Hoje na TV Diário do Sertão, conversando aqui com o prefeito São José de Caiana, conhecido como Manuel Moleque, teve esse final de semana a festa de São José, lá em São José de Caiana, onde o prefeito do município realizou uma festa com três atrações de grande nome nacional. Não é isso, o prefeito conhecido como São José de Caiana, Manuel Moleque? Sim, a gente fez a festa de padroeiro de São José, né? Foi, graças a Deus, com muito sucesso, né? Foi uma festa em paz, né? Sem briga, sem nenhum sem acidente, que é o mais importante, e que foi um sucesso, né? Nesse dia 18, né? Depois de muito tempo sem festa, a gente conseguiu fazer agora a segunda festa, grande festa no nosso município. Então, para a gente, como gestor, a gente fica muito satisfeito quando faz uma festa que agrada a população. Então, para a gente, foi uma festa com chuva, né, mas que o povo ficou, continuou na festa até amanhecer o dia, praticamente até as 4 da manhã, e foi muito bom. A gente é muito importante quando se tem uma festa que não tem briga, não tem acidente, e que satisfaz a nossa população. Manel, São José de Caiana, três atrações, né? Teve lá a primeira, eu não lembro o nome do cantor, mas você vai falar popular com a população. Eu vi ali a chuva, o pessoal em massa, dançando, alegre, nenhum problema de confusão. A banca do prefeito não se fala. Estava toda a liderança. Lá não tinha situação, nem oposição, todos são amigos. E a cidade muito bem organizada, muito bem receptiva. E eu desde já agradeço a TV Diário por estar presente lá, deu total cobertura ao evento do município, que não é seu, é do município. E por que não dizer do nosso São José, nosso padroeiro lá do São José de Caiana? Com certeza, a festa foi três atrações boas, de nome, né? E o que importa para a gente é como eu sempre digo, né? Política se faz no tempo certo. Na época de administrar, você tem que fazer administração sem politicar e respeitando a opinião de cada um. E por isso nossa festa foi o sucesso que foi. A gente sempre tem administrado com o coração e com a boa vontade que é de fazer a mudança no nosso município. Independente de quem é situação, oposição, para a gente não importa isso. Então, graças a Deus, nós temos feito a boa política, que é a política do trabalho.